Ladies and gentlemen, please welcome on stage, with a strong round of applause, your host for the evening, Francisco Mozinho! Senhoras, se vai bater palmas sozinha, corra pela sala para parecermos muitos. Mas obrigado! Agradeço. Agradeço. Esta senhora aqui, como é que se chama? Ana Cristina, muito bem. Ana Cristina. Neste ainda não é parte para vir, é mais tarde.